Pinto para Quinteto. É gol! Salve, salve, pessoal! Saudações a vocês todos. O técnico Jorge Sampaoli identificou um problema já de saída no primeiro jogo dele à frente do Flamengo, na vitória por 2-0 sobre o Ñublense pela Copa Libertadores da América. Aliás, jogo em que o Flamengo foi prejudicado diretamente pela arbitragem, né? O Vilmar Roldán, péssimo árbitro colombiano, anulou um gol depois de ir ao VAR, vendo uma falta ali do Everton Ribeiro que não existiu no jogador chileno, né? Aliás, ele estava a metros, coisa de 2 metros do lance no campo, não deu a falta. E aí, quando foi chamado ao VAR, aliás, o VAR não tinha que ter interferido naquele lance especificamente, né? Ele acaba anulando um gol que não deveria ter anulado. Mas enfim, a questão não é essa, né? Bernardo, o que o Sampaoli identificou de problema no Flamengo? Bom, ficou muito claro e ele disse isso na entrevista coletiva pós-jogo, até os companheiros, o Paulo Calçade, né, excelente comentarista da ESPN, que já esteve aqui no canal, aliás, numa live, ele falou sobre isso, né? Falou, pô, o Sampaoli tá pedindo calma ao time do Flamengo, né? O Sampaoli que é um cara muito agitado e tal. Pô, se o Sampaoli tá pedindo calma pro time do Flamengo, é porque havia alguma coisa muito errada no primeiro tempo. E o Sampaoli falou sobre isso após a partida na entrevista coletiva. Ele disse que foi um Flamengo muito acelerado, que prejudicou algumas escolhas dos jogadores, justamente pela aceleração. Era um time muito acelerado no primeiro tempo. No segundo tempo, o time colocou mais a bola no chão e tal. Então, assim, talvez isso aí pode ser um resquício do trabalho do Vitor Pereira. E olha só que os times do São Paulo, a gente já falou sobre isso aqui, são times que buscam muito a verticalidade, né? A ação rápida, a transição mais rápida e frenética da defesa para o ataque, tá? Este vídeo tem oferecimento da KTO.com. Você gosta de fazer a sua fezinha? Entre agora no site KTO.com, KTO.com, faça seu registro e use o meu cupom Bernardo, que eu vou dar para você 20% a mais do que você depositar. Meu cupom é Bernardo, meu nome, o nome deste canal, tá? E as melhores odds do mercado, da KTO, eu posto no meu Instagram, @Bernardo aqui. Então, sempre nos stories eu posto as melhores odds. Siga-me no Instagram para você ter acesso a elas, tá bom? KTO.com, palpite com emoção, palpite com diversão, palpite com razão. E vamos também dar uma moral para o professor de guitarra e violão, Átila Reis, um músico profissional que vai dar para você uma aula de violão ou guitarra de qualquer lugar do mundo. Pelo seu celular, uma aula ao vivo e particular. É só entrar no site dele, cujo link está aqui na descrição deste vídeo, né? E aí você clica lá no link e marca uma aula gratuita de violão ou guitarra de qualquer lugar do mundo, tá? Outra coisa também que eu reparei na partida, senhoras e senhores e amigos, foi quando o Sampaoli e o Flamengo atacavam, ele pedia para o time fazer assim, ou seja, compactação, queria um time mais compacto, atacando em bloco, para o time não ficar tão espaçado assim e fazer uma pressão mais importante na saída de bola do adversário. Então, assim, além da aceleração, isso foi verbalizado pelo próprio Sampaoli após o jogo, ele falou sobre isso, né? A outra história diz respeito à compactação do time. Ou seja, ele queria um time mais compacto, né? Logo, esse é outro problema claramente identificado pelo técnico Jorge Sampaoli. O Flamengo jogou melhor do que contra o Coritiba? Eu acho que sim, tá? Mas um jogador muito elogiado, que inclusive esteve na entrevista coletiva ao lado do Sampaoli, isso não é por acaso, foi o Marinho. Para mim, o Pedro foi o cara do jogo, o Gerson jogou muita bola, o Wesley entrou muito bem. O Wesley vai merecer um comentário mais adiante nesse vídeo, fique com a gente, tá? Mas o Marinho, embora tenha dado 2 assistências... né, para os 2 gols do Pedro, eu não consigo ver o Marinho fazendo uma grande partida, gente. Eu não sei vocês, mas eu não consigo olhar para o Marinho e falar, oh, esse cara arrebentou, esse cara fez uma grande partida.
Honestamente, eu não consigo ver dessa forma. Se você discorda de mim, por favor, comente esse vídeo, deixe o like por aqui também, que é muito importante para que esse vídeo seja mais visto aqui no YouTube, tá? Eu não consigo ver o Marinho jogando dessa forma. Sobre o sistema de jogo do Flamengo, eu vi o Flamengo atacando mais um sistema com 3, 2 e 5. Foi dessa forma que eu vi o Flamengo jogando. Quero saber de você, tá? Eu vi o Flamengo numa saída de bola com os três zagueiros, dois jogadores à frente, Thiago Maia, e vi dar um pouquinho pelo lado direito, mas ainda assim atrás do Marinho. Aí sim, Marinho, Ayrton Lucas, Gerson, um pouquinho mais pelo lado esquerdo, Gabigol e Pedro. Então, o Flamengo que atacou nessa plataforma, já falamos sobre isso aqui no canal. Não tem muita novidade em relação a isso, não. O Flamengo já jogava assim, já jogou várias vezes dessa forma, tá? Depois da passagem do técnico Jorge Jesus. E sobre o Wesley? Gente, o Wesley tem que ser o titular da posição. Ele é mais jogador do que o Varela, é muito mais jogador do que o Mateuzinho também. O cara joga bola. É muito jovem ainda, vai oscilar. Ele e Igor Jesus. Mas são dois jogadores que eu escalaria já para a partida contra o Internacional. Veja, cada jogo um contexto. Outra coisa que eu achei bem importante e nesse jogo, né, do Flamengo contra o Newell's, né, foi o fato de o São Paulo não ter dado treino, ter feito apenas duas sessões de vídeo com os jogadores e ter feito uma alteração de sistema bem importante durante o jogo, né? Quando ele tira o Fabrício Bruno para colocar o Everton Ribeiro, tira o Marinho para colocar o Wesley, né? E coloca o Cebolinha também no jogo. Ele saiu de um sistema de três zagueiros para um sistema com dois zagueiros e uma linha de quatro, fazendo uma mudança, né? Tirando um zagueiro e colocando um meio-campista, no caso o Everton Ribeiro. Isso sem treinar o time, gente. Então já é um técnico que mostra a capacidade que tem de fazer de mudanças de propostas de jogo, independentemente do tempo de trabalho. Isso é muito importante também. Outra coisa, eu acho muito improvável que joguem, por exemplo, Cebolinha de um lado e Marinho do outro. Acho que ele não vai fazer isso, a não ser que o Flamengo esteja em determinado momento da partida atravessando dificuldade. Saudações, até a próxima e tchau, tchau.